fast. Sure it works now? Mr. Renier, sir, we have a situation. I'm kind of in the middle of something. Well, it's more of an emergency, actually. Some ticks have gotten loose in the basement, and, A what got out of what now? It was an honest mistake. I was taking the liberty to experiment with some ticks we captured, and things got out of hand. Mr. Jesse, before you go all red and do that angry maniac thing you do, maybe we could consider it a great opportunity. You make it so hard to like you, Verge. You know that, right? Remember that fortuitous gauntlet malfunction that helped you and your father survive? Turns out that that malfunction is a simple override protocol. One you can now control thanks to, well, me. You're welcome. This better work, or there's gonna be a gauntlet malfunction on your face. I ain't got time to be cleaning up every mess you nerds make. Please don't tell Dr. Blackwell about this. Mr. Renier? Opa, fala pessoal, beleza? Eu sou o Alexandre. Voltei, episódio número 7 de Evil West. Eu preciso reserar os pontos de novo, porque eu botei um ponto aqui, ó. Na verdade, aqui. E é inútil essa arma aqui. Pelo menos aparenta ser inútil. Usei, nada adiantou. Bem. O agente Bloom fez uma cagada. E beleza, acho que é isso. Caso fique ruim, basta eu trocar de novo. Então, capítulo 7, fumaça e espelhos. Eu acho que ainda não é aqui que eu tô.
take it. That's useful. I can't think. I don't know, Amelia. It felt kind of right to be out. This just came in. It's from Agent Gravener. Good or bad? Private. Speaking of bad, I found a giant ancient cadaver in Baxter. Any idea why Tix would want to hide it? A few. Why isn't Agent Bloom allowing anyone in to see your father? Security, Doc. Calico's the last working cell in the country, and we mean to keep it that way. That means closing a few doors? Well, so be it. But I'm a medical professional and the head of this cell. So a chain of command shouldn't be an issue for you. It isn't, sir. Amelia, you don't have to get all... I'd prefer Dr. Blackwell, sir. Ready for debrief whenever suits you best. É, parece que o clima ali ajudou, mas também dane-se. Pelo menos por enquanto dane-se. Tem coisa mais importante com o que me preocupar. Oh, there you are. Well, let's skip to the things we're here for, shall we? Ah, pode ser. Fala aí. The creature you found in the Devil's Pass is essentially an oversized leech, a bloodsucker of sorts. Its stomach acids prevent blood from coagulation. So it's like a living container? Precisely. Moreover, according to microscopic analysis, the blood within the leech is remarkably old. Not only that, it isn't like anything we've ever seen. And Felicity feeds it to her familiars. Gotta learn more about that sawmill and how it's all connected. Bom, fumaça e espelhos. Em Baxter, Jess e Virgil encontraram outra peça de quebra-cabeça. O entreposto local havia sido invadido por vampiros em busca de um antigo monstro cuja origem remonta às minas. O lugar recebeu sortilégios, mas os agentes quebraram a ilusão por meio de um dissipador fixo de sortilégios. Virgil encontrou as bobinas, fez o resto. Definition of a small-town family operation. After Elijah's death 2 years ago, the mill was bought out by an investor representing the Andalusia Financial Services Group. Conglomerate of banks, oil fields, railways, you name it. What does a big fish like that want with a shitty little sawmill on the ass end of nowhere? It's unclear. Purchase itself was entirely above board. What about the forest? Old native ritual sites, burial mounds, anything? Nothing of note, no. Well, I guess I'll just have to figure this out on my own then. Thanks for your time, Dr. Blackwell. I live to serve, sir. I'll get back to my research now. Bom, seguindo aqui com a leitura da trama. Cadê? Bom, Virgil encontrou as bobinas necessárias para consertar o zapeador. Contudo, a origem das misteriosas criaturas permaneceu um mistério. Com o zapeador ativo, Jesse já pode ir à serraria McCallum buscar respostas para desvendar o plano de Felicity. Ok? Investigue a serraria McCallum. Só vamos então. Bora investigar. Have a bad feeling about this. Ooh, the zapper's acting up. The glamour must be near. Ok, encontrou um sortilégio. Opa. More disgusting than I even imagined. The glamour's probably secured by more of these ugly tumors. Need to take them out to destroy the illusion.
Tá, aqueles inimigos que soltam ovos. Opa! Tá, são suicidas. Porra. Beleza. Então apareceu um novo tipo de inimigo agora. Inimigos normais dos ovos, só que explodem. Eles são chamados de ovos devastador infectado. Que é o mesmo que esse aqui, ó. Só que óbvio. Não, sei lá. Parece alguma coisa que eu já vi antes. Olha a vilã dando risada. Vagabundo. Ok, tá bom, Felicity. Oh, meu... Logo, logo, tu vai ter o fim que tu merece, o piranha. Falta mais um. Cuidado. Opa, que perigo. Já era, falta outros dois.
Fui. Aí, já era. Peraí, que isso aqui quebra? É, não. Gastei um tiro à toa. Ok, parece que o sangue é tudo, hein? Viva o sangue. Let's check this beauty out. Thank you.
Beleza. I guess that was the last source. Let's see what you're hiding there. That damn smell doesn't bode well. Let's take a look, see. Christ, it's a goddamn blood factory. Tem que descer aqui. Come on.
Ui. Opa. Opa, aquele fraco tá fogo, acho. Bom, mas o inimigo fraco, ele só era muito resistente. Beleza. Opa, peraí, tem um baú aqui, ó. Mas parece que eu não posso ir ali ainda. Talvez dando a volta. Aqui, ó. Beleza. Bom, peguei só o item 7, foi isso? É novo visual. Ali também tem outro caminho secreto. Beleza. Hell, these things are alive and pumping blood. Got a bad feeling about its source. Tá aqui nosso caminho secreto. Rumo ao baú.
expect that in this damn jungle. Beleza. Tomei mais dano do que eu queria. Ok. More leeches. Guess I'm on the right track. I found it, Father. The forest flourishes by feasting on its blood. It's exactly how you described it. Ancient, unique, pure. This is the missing element that'll accelerate the change. Combined with my blood, we can create a perfect progeny. Bound with my will and ambition, your life's work will be complete. They'll all see we were right to act now. If you can't change people, change the world and force them to adapt. Holy cow, you're disgusting. Who fattened you up? What are you protecting? Aqueles inimigos explodem ali, cara. São fortes porque são rápidos demais. Daí eu sou meio lerdo de um tiro. Daí eu me ferro um pouco. Cheguei ao nível 7. Agora eu posso usar o tremor secundário. Vou ter uma nova perícia. Que é essa aqui, ó. Tremor secundário.
E também temos esquiva oportuna. Mas na verdade parece que falta um recurso. Não, falta um requisito. E melhorias? Agora eu posso usar alguma coisa. Eu acho que vou pegar esse aqui, ó. É isso, trabucação. Peguei. Oh, bora lá. Sobe, sobe, sobe. Tu não pode ver essa porra aí. Loucura, hein, cara? Quase morri, cara. Que merda. Opa! Coisa feia. Quero ver se pra cá tem coisa, tá?
Great. Doesn't look to be long dead. That's a hell of a tooth. A trip into its guts. Great. Perigo, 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 perigo. Porra. Mais um, cadê o cara? Ah, morreu? Ah, beleza. Pensei que tinha dois, mas tinha só um. Agora por opa, o parasitário. Eu tô muito tarde. Fodeu. Fui. Vamos ver. Não gostei.
Merda. Ferrou. Sai fora, sai fora, sai fora, sai fora. Morre, tentar com isso aí. Morreu. Taca muito na sogra. Já sei. 90. Puta. Tá, morreu dois. Não gostei, não gostei, não gostei, não. Ui. Ah, fodeu. Droga. Morreu um. Caramba.
Ô, bosta. Beleza. Droga, eu vou morrer. Não, por quê? Como que eu morri, cara? Ah, quase. Aí desde o começo, que bosta. Desde o começo. Que legal. Só que não. Bom. Bora lá. Tem cara? É, a cena não vai pular. É de boa. Da puta, cuzão. Deixa eu fugir. Para com essa porra.
tomar mais uma. Bora, criatura feia. Merlin. Bosta. Que mano. Ah, merda. Puta que eu pariu, buceta. Oh, caralho. De novo morrendo na última etapa. Que merda. Fudeu. É filha da puta. Toma isso. Otário. Aê. Partiu, foi. Na puta.
mais um. Agora parte final. Preciso caprichar alguém nessa porra. Concentra. Isso é foda. Matei. Uf, tá lá. Porra. This is where those beasts get their magical blood from. Once that ancient fella in Baxter was sucked dry, she found you, huh? Christ, I'm starting to hate mythology.
É isso, pessoal. O troféu que eu ganhei aqui, chamado Parasitas e sei lá o que, deixa eu ver aqui. Essa bosta bugou. Não apareceu agora. Vamos lá. Cadê? Parasitas e 5 sugas. Derrote o parasitário. Troféu de história, tranquilo. Então é isso.